cristão reformado, para a glória de Deus. Seja bem-vindo no canal. Garcia Antiga 530 a.C. Apresentação, evangelista Fernando. Eudípides foi um soldado ateniense que, segundo Heródoto, foi enviado para buscar ajuda em Esparta antes da Batalha de Maratona, em 490 a.C. Chegou a Esparta um dia depois, tendo corrido uma distância de no mínimo 200 quilômetros. No caminho de volta, conta a lenda que ele encontrou o deus pagão Pan. A prova da maratona baseia-se em que Eudípides teria corrido os 42 quilômetros separando Atenas de Maratona, a fim de participar da batalha de mesmo nome contra os persas. Na primeira das guerras médicas, os atenienses acabaram vencendo a batalha, e os persas, recuando para os seus navios e partindo em direção a Atenas, com medo de que os persas se vingassem contra a cidade desprotegida e desavisada sobre o destino da Batalha de Maratona, Eudípides teria retornado então, sempre correndo, a Atenas para avisar do êxito na batalha. Após ter anunciado a vitória, caiu morto devido à enorme exaustão. Devido ao seu gigantesco esforço, Atenas teve tempo de se organizar, fechar a cidade e passar a ilesa ao ataque persa. Heródoto relata que Eudípides, Hemerodromo, nome que recebiam os correios oficiais que eram capazes de recorrer a passo rápido largas distâncias diariamente, o soldado ateniense foi enviado a Esparta para pedir ajuda quando os persas desembarcaram em Maratona. Antes de deixarem a cidade, os generais atenienses enviaram a Esparta, na qualidade de delegado, Eudípides ateniense de nascimento e Hemerodromo de profissão. Acredita-se no depoimento do próprio Eudípides, ao regressar da sua missão, que Pan apareceu-lhe perto do Monte Parteno, pouco acima de Tégia, chamando-o em alta voz pelo nome e ordenando-lhe que perguntasse aos atenienses por que não lhe rendiam nenhum culto a ele que sempre o retratara com benevolência, sendo-lhes útil em várias ocasiões, como ia sê-lo mais tarde. Os atenienses deram fé às declarações de Eudípides e, quando a situação financeira lhes permitiu, ergueram uma capela a Pan, pouco abaixo da cidade. Desde aí passaram a prestar culto a esse deus pagão, oferecendo-lhe sacrifícios anuais e realizando, em sua honra, a corrida de fichas. Chegando a Esparta no dia seguinte, ao da sua partida de Atenas, Eudípides, desincumbido-se da missão que lhe confiaram os generais, apresentou-se diante dos magistrados, dizendo-lhe: Lacedemônios, os atenienses solicitam vosso auxílio, impedindo assim que a mais antiga cidade de Grécia caia sob o domínio dos bárbaros. A Eretéria já foi subjugada, e a Grécia se acha enfraquecida pela perda dessa cidade célebre. Os lacedemônios, ouvindo essas razões, decidiram prestar socorro aos atenienses. Mas não podiam fazê-lo imediatamente, pois não queriam infringir a lei que os proibia de se porem em marcha antes da lua cheia, e estavam apenas na data do dia 9 do mês. Enquanto os lacedemônios aguardavam a lua cheia para irem ao socorro dos atenienses, Hípias, filho de Pisato,
concluiu o desembarque de suas tropas em Maratona. De acordo com relatos, Heródoto escreveu ao relato 30, ao 40 anos depois do acontecimento, e é provável que Fidípides seja uma figura histórica. Correram os 246 quilômetros que separavam Atenas de Esparta, em apenas 2 dias, por terreno acidentado, seria uma façanha digna de recordar. Segundo conta a lenda, que Fidipides recebeu de Micíades a ordem de correr os 42 quilômetros, que aproximadamente chega a 250 estádios, que separavam a cidade de Maratona da cidade de Atenas, a fim de comunicar a vitória grega. Após tê-la anunciado com a frase: "Alegrai-vos, ateniense, nós vencemos", teria então caído morto devido ao esforço que fizera após ter corrido durante todo esse percurso. O nome do grego Fidípides, Feidípides, Filípides ou Filípides, como conta em alguns livros, é razoavelmente popular entre os corredores de rua. O mensageiro teria corrido em 490 a.C. os 42 quilômetros que separavam a planície de Maratona até Atenas, para comunicar que o exército persa havia sido derrotado pelos gregos. Depois de proclamar a grande vitória ao exército de seu país com suas últimas forças, no entanto, o preço dessa missão heróica foi alto. O esforço supremo cobrou seu tributo e Fidípides sucumbiu à exaustão, deixando um legado de coragem e determinação. A história de Fidípides e sua lendária corrida logo se espalhou pela Grécia Antiga, tornando-se um símbolo de heroísmo e inspiração. Nos tempos modernos, no ano de 1896, nos Jogos Olímpicos de Atena, a maratona foi oficialmente estabelecida como uma prova atlética em homenagem a essa história lendária. Desde então, a distância da maratona tem sido fixada em aproximadamente 42 a 195 quilômetros, em uma tentativa de recriar a lendária jornada de Fidípides que deixou na história. A maratona se tornou um desafio icônico, testando a resistência física e mental dos corredores enquanto homenageia a coragem e o sacrifício de seu protagonista. Embora existam debates sobre a veracidade histórica dessa lenda, a história de Fidípides permanece como uma poderosa fonte de inspiração para os corredores ao redor do mundo. E você, cristão, cuja mensagem do Evangelho foi a inspiração que o motivou a ter fé em seu Salvador? Teria o cristão fé suficiente e inspiração por meio da mensagem do Evangelho para levá-lo com grande força e coragem a esperar, a aguardar a vinda do seu Salvador? Ou teria alguns desfalecido pelo caminho, com pouca força, por não acreditarem mais nas profecias ditas pelos profetas? Teria alguns desistido, caído e sucumbido? Ou você está na qualidade da figura como desse corredor, que cumpriu o seu percurso, correndo os 42 quilômetros,
Não sabemos quanto dias, anos ou décadas teremos que percorrer. O que importa para nós é continuar, perseverar com fé na palavra de Deus, até que se cumpra a nossa maratona. É isso mesmo. Até que você complete a sua maratona, que Deus a tem no livro da vida, seus últimos dias. Mas tenha certeza que um dia Ele vai voltar e levar os seus, para que os seus proclame com voz de vitória: até aqui me ajudou o Senhor. Não foi em vão os meus passos dado em prol do reino de Deus, porque é fiel aquele que me chamou. Aquele que começou a boa obra é fiel para completar, para cumprir os seus propósitos e fortalecer as mãos dos mensageiros que leva a poderosa mensagem do Evangelho. Sim, o Evangelho de Jesus Cristo, que me chamou, que me purificou, que me perdoou, que me transformou, que te libertou, que te restaurou, que restitui as causas perdidas. O Evangelho, a mensagem poderosa de salvação, que os últimos mensageiros têm a incumbência de levar aos últimos instantes que restam nessa maratona que iniciou na cruz do Calvário, no brado de Jesus, que perdura até os dias de hoje. Que Deus em Cristo vos abençoe. Se você gostou, clique no botão abaixo. Não se esqueça de inscrever-se no canal. Não esqueça de ativar o sino das notificações para que você possa receber próximos vídeos. E compartilhe a mensagem do Evangelho, para que o nome do Senhor seja glorificado. Não somente como foi no início da partida desta vida, há 2000 anos atrás, e que culminará na vinda de Jesus Cristo. Fidibides correu como nunca para cumprir seu objetivo. Ao chegar, conseguiu apenas dizer que os gregos tinham vencido. E exausto, deu seu último suspiro e caiu sem